Olá, sejam todos bem-vindos aqui na Calandula TV, mídias sociais e publicações alternativas. João Lourenço, o homem que todos pensavam ser o milagre econômico de Angola, deixará o país à beira da falência para o próximo presidente. A questão que se coloca é: qual é o legado de João Lourenço em seus anos de governo? Estamos juntos. Viva Angola! Tudo isso e muito mais, você acompanha aqui na Calandula TV, mídias sociais e publicações alternativas. Mas antes de darmos sequência na matéria, quero pedir a você para inscrever-se no canal e deixar o seu link. Pode ser? Vamos ao desenvolvimento dos fatos narrados. Era uma vez um general discreto que aspirava a ser o homem do milagre econômico. No entanto, João Lourenço se tornou, aos olhos de muitos, o pior presidente da história de Angola, marcado por sua arrogância e autoritarismo. Nascido em 1954 no Lobito, João Lourenço teve uma trajetória educacional notável. Ele estudou no Instituto Industrial de Lisboa e, mais tarde, aprofundou seus conhecimentos na União Soviética, onde adquiriu formação militar e política. Contudo, ao assumir a presidência de Angola, suas promessas de renovação econômica e política deram lugar a uma gestão criticada por muitos como desastrosa e centrada no poder. Depois de ter sido escolhido por José Eduardo dos Santos como candidato do MPLA às eleições de 2017, João Lourenço entreteve-se por largos meses a passar a imagem de que percebia alguma coisa do que significava gerir país. Num certo dia, alguém lhe perguntou como gostaria de ser lembrado, após a sua passagem pela presidência da República. A sua resposta não poderia ter sido mais emblemática e visionária. Mais coisa, menos coisa, com o timbre de quem sabia do que falava, Lourenço afirmou que gostaria de ser lembrado como o homem do milagre econômico. Disse outras vezes de forma diferente. Em entrevista à espanhola F, a quando da sua passagem por Espanha, ainda na qualidade de candidato, trocou avisadamente Gorbachev por Chapin. Queria ser o homem que abriria a economia angolana ao mundo, como fez Chapin com a China, e não o sujeito que tentou reformas falhadas que acabaram por manter o Estado refém de uma poderosa oligarquia, como aconteceu com o russo Gorbachev. Na altura, tudo levava a crer que João Lourenço tinha alguma noção do que proclamava até que o baralho de cartas começou a desmoronar-se. Não precisou de ficar sentado 2 anos no palácio para se perceber que afinal o presidente tinha idealizado uma tragédia econômica e confundiu-a de forma grosseira com um milagre econômico. A viver nos últimos 4 anos, 2014 até aqui, uma política da austeridade, vemos a devaluação da moeda. Isso não teve ganhos nenhum para o país, a economia não cresceu mais. Os nossos titulares da parte econômica vieram nos dizer que havia estagnação, que não houve crescimento, crescimento é nulo. Tudo isso aconteceu por causa da política da austeridade que nós tivemos em 2014. Nós temos que aprender alguma coisa com isso. Vamos repetir o mesmo desaire que tivemos agora. Portanto, o presidente João Lourenço tem que saber uma coisa clara. Se aplicar esse programa econômico, vai se espatifar. Não tem hipótese nenhuma, porque o país não vai crescer. Não vai criar riqueza, não vai haver mais dívidas, porque é um plano que já provou nos últimos 3 anos, que falhou. Nós estamos a fazer aquilo que o Fundo Monetário quer, o Fundo Monetário Internacional, que a gente deve respeitar, que é uma instituição credível. É um banco. Nós não podemos dirigir o país através dos olhos do banco. Os bancos, o sistema financeiro, é uma ferramenta fundamental na equação do desenvolvimento de qualquer país. Mas não é a única. Nós não podemos olhar para o país através dos olhos da banca. Porque há setores do país que não dão lucros. Um velho, uma pessoa deficiente, uma pessoa desempregada, faz parte da sociedade. E essa pessoa precisa de ter o apoio do Estado, tem de participar das instituições. E um banco não pensa assim, porque o banco pensa no lucro.
Pensa naquilo, na sua cota de mercado. O governador do Banco Nacional, que fez parte, faz parte do programa, fez parte da apresentação do programa e faz parte da equipe económica, anunciou que não haverá uma desvalorização, mas sim uma depreciação. É um, ou seja, pronto, é um sofismo. Aquilo, hoje é um eufemismo linguístico. Usou uma expressão para dizer que tu não és muito bonita, tu és, de facto, algo bonito. Portanto, isso é um eufemismo linguístico. E portanto, é um trocadilho. É uma das consequências. Agora, nós não podemos brincar com a vida das pessoas. Nesses últimos 4 anos, do último a parte do consulado do presidente Eduardo dos Santos, é que arrebentaram com o seu próprio prestígio. Porque a política da austeridade não resultou nos outros países. Não vai resultar em Angola. E nós já tivemos esses 4 anos para poder aferir das vantagens da política da austeridade. O país não cresce. Não pode crescer. O país, a riqueza que é produzida na austeridade serve para pagar as dívidas que o país tem. É evidente que o diagnóstico que foi feito pela equipa econômica é perfeito. Agora, não podemos confundir o diagnóstico com as soluções. Uma coisa é dizer que o paciente tem paludismo. Outra coisa é sabermos o que é que nós vamos dar para combater o paludismo. Porque há medicamentos que nós vamos dar que podem matar o paciente. É o caso da política da austeridade. Se aplicar esse programa econômico, o presidente João Lourenço, daqui a 6 meses, nem digo um ano, terá o país todo contra a sua governação. Isso aconteceu com o presidente Eduardo Santos nos últimos 3 anos. Então, ninguém... Ainda que a comparação não seja de todo justa e completa, por razões contextuais e não só, no quesito econômico, João Lourenço afinal sempre esteve mais próximo de Gorbachev do que de Chiapin. Ao confundir o milagre com a tragédia econômica, o sonho do presidente arrastou os angolanos para níveis de indigência que, para muitos, não há registro no pós-guerra. Quer se fale no desemprego, quer se pense na nova vaga migratória para a Europa e para as Américas, quer se olhe para o desmantelamento da classe média, tudo se configura num pesadelo. Angela Merkel, a célebre chanceler alemã, também não teria dúvidas em concluir que afinal o presidente não sabia do que falava. Merkel é conhecida por defender com alguma intransigência que quem se candidata a um cargo público de alta responsabilidade não tem o direito de reclamar dos problemas, quando tem de solucionar. Quem se candidata, dizia Merkel, é porque sabe dos problemas e tem uma ideia de como resolvê-los. No caso de João Lourenço, tudo funciona ao contrário. Com quase 7 anos no poder, Lourenço está a cumprir praticamente metade do tempo que José Eduardo dos Santos governou sem guerra, mas continua a questionar o miserável abastecimento de água em Luanda, como se não fosse seu problema. Continua a ser um problema que o outro deixou, que o outro não foi capaz de resolver. A tragédia concebida pelo presidente e vendida em formato de milagre não se ficou, entretanto, pela economia. O que se passa na política e na justiça não é menos chocante. Talvez até seja ainda mais grave. Ao contrário do aprofundamento do Estado de Direito, com o reforço da independência das instituições, João Lourenço transformou os tribunais superiores numa palhaçada que envergonha qualquer um com o mínimo de senso e dignidade. É caso para dizer que, afinal, não era um milagre, era uma tragédia. O que começou como promessas de prosperidade e renovação rapidamente se revelou um desastre de proporções épicas. João Lourenço, que uma vez foi aclamado como líder capaz de reverter o curso de Angola e trazer um novo amanhecer econômico, acabou se mostrando incapaz de concretizar essas expectativas. A história de João Lourenço não será lembrada como a de um salvador, mas sim como a de um líder cujo governo se tornou sinônimo de falhas e desilusão. O legado que ele deixa para o próximo presidente é uma Angola em crise, precisando urgentemente de uma liderança que possa realmente guiar a nação rumo ao futuro que tanto almeja. Gostou deste vídeo? Deixe o seu like ou comentário. E subscreve e adira ao canal, se ainda não o fez. Calandula TV. Nós reportamos. Você decide.